Gente, bom dia, boa tarde, boa noite, né? Para quem está assistindo esse vídeo, é um prazer retornar a fazer vídeo para o YouTube novamente, né? Aqui da minha cidade, Guajará-Mirim, no estado de Rondônia, fronteira com a Bolívia, 330 quilômetros da capital Porto Velho, a oeste de Rondônia, né? Hoje é 28 de novembro de 2018, quarta-feira. E eu estou na inauguração aqui da padaria do meu cunhado, mais Ronald, o nome dele, né? Aqui em Guajará-Mirim, né? Mas é mais conhecido por Galego, né? Padaria do Galego que está sendo inaugurado hoje. É um sonho, né? Aquele propôs no seu coração, mesmo num momento difícil, de crise, dificuldade, mas ele é muito corajoso e, assim, teve esse sonho, né, de fazer uma padaria e mesmo com todas... Aí, o rapaz está elogiando. Então, com todas as dificuldades, ele enfrentou muita luta, muito trabalho, gastou muito, assim, teve que vender bens, né, para poder terminar. Ainda tá, vai dar acabamento, né, ainda vai melhorar muita coisa. Mas já está inaugurando, os pessoal já... Agorinha é 10 horas e 18 minutos, muito tarde, né, para mim ter vindo, da manhã, desse dia 18 de... 18 não, 28 de novembro de 2018, quarta-feira, né? 10 horas e 18 minutos. É que eu acordo um pouco tarde mesmo, por causa que eu tomo um antidepressivo. Mas eu falei pro Galega, ele é meu cunhado, né? Casado com a minha irmã. Eu falei para ele que eu vinha fazer uma filmagem aqui da inauguração. É a mais nova padaria de Guajará-Mirim, né? Padaria é soparia e lanchonete, né? É lanchonete e padaria, confeitaria e soparia, né? Pizzaria e lanchonete. Guajará, tem um geco lá de Guajará. Mas muitos podem confundir com Galego, né? Então vamos se aproximando aqui do ponto, né? Aqui é a Avenida Princesa Isabel, em Guajará-Mirim. Avenida Princesa Isabel, no bairro Liberdade. Aqui está a farmácia Unifarma. Aí a Hortifruti Evelyn. A época de chuva aqui, ó, inverno. Por isso que tem essas lamas aí. Esse é o meu filho, Natan, já tem 12 anos, fazia tempo que não aparecia nas filmagens. Pode ser filmado?
YouTube, YouTube. Vai pro YouTube. Aqui é os clientes aqui que estão. Tá bom? Mas vai melhorar ainda mais. Deus quiser. Aqui, gente, tem um ponto de gás também, ó. Que na verdade funcionava aqui, né? Anexo. Eu tô fazendo um vídeo aqui da padaria, vou fazer um vídeo do ponto de gás também. Gás, é? Aí, o gás funcionava ali, né? Funcionava ali. Agora está funcionando aqui. Agora o gás, padaria. Gás e água, né? Gás e água. Guajará. Guajará também. Guajará gás. Guajará gás, né? Então Guajará continua. Guajará gás. E ali agora é padaria Guajará. Guajará. É. Mas tá aquele bom. G ali, galego, né? Galego. Tá bonito, hein? Tá. Tá bonito, já comi hoje lá, tá uma delícia. Rapaz, tá bom então, demais. Então, tá quanto gás agora? Tá 85. 85. É. E água? E água, R$7. R$7. É. Então, aqui é a Avenida Princesa Isabel, tem número? Princesa Isabel 4111. 4111. Tá bom, então, gente. Lá vocês, da padaria Guajará. Se vocês quiserem comprar água e gás. A Guajará Gás aqui do lado da padaria Guajará. Aí, bom. Um bom dia. Falou. Bom dia, irmão. Isso aqui é o Gideão. Meu amigo Gideão. Amém. Amigo do galego, né? Nossa amiga ali, graças a Deus, hein? Merecido, né? Conquista. Pô, tá assim do site, né? É. É bom, né? YouTube. Tá bom. E Face, né? É, Face, YouTube, Twitter. Acá não usa muito o Twitter em Brasil. Não, não usa muito. Acá não sabe. O mais popular mesmo é Face. E eu YouTube. Não tenho. Eu posso lhe filmar? É? Posso? E, pô. O senhor fala assim meio espanhol? É. É espanhol? É. Fala espanhol e português. Oh, estamos acá em la... Pode filmar? Está filmando. Tá. Oh, bom dia. Estamos acá em la inauguração de la panificadora do Galego. Lugar muito bom, produto excelente. Muito boa qualidade nas coisas. Esperamos que todo mundo venga a visitar e prestigiar o novo empreendimento em la cidade de Guajará Mirim. Tá? Que falta que fazia acá na região. Obrigado, esperamos a todo mundo. Viu? Obrigado. O seu nome é? Não é por você, é por ela. É, o seu nome? O argentino, fala. Argentino. O argentino. Tchau, tchau. Gente, vamos entrando aqui na padaria. Que tá começando agora, né, gente? Mas vai ter mais mercadoria, né? Mas o basiquinho já tem já aqui. Aqui tem os pães, né? R$6 esse pão aqui. É pão de forma, né? Aqui tem um outro modelo, R$3. Aqui já é outro modelo de pão. Aqui tem mais. R$5 com gengilinho aqui. Aqui é os pudim, né? Câmera fria aqui. Aqui é o proprietário. Vai comer aqui mesmo.
bolos, né? Bolos. Vai pro YouTube. Tá, o cuscuz tá aprovado. O cuscuz tá uma delícia. Obrigado. O lanche que tá show de bola, viu? Obrigado. Quer ser visto, né? Não, você não quer. Oi. Vai pra Maranhão. Aliás, pro mundo inteiro. Eu só vou. Isso aqui é mãe da minha mãe. Não, mãe da minha mãe. 230 anos. É a mãe da minha mãe. 90 e quanto? Não, não é 90 não. 805. 805. 805? 8.5. Tiro zero. Ah, 8. Tá. 8.5. Isso aqui é o meu sobrinho, o Eric. Tiro zero. Tava fazendo medicina, agora virou padeiro. Calma aí, calma aí pra tudo. Não, mas a pessoa tem que pagar e tem que, quando não pega com pé, mas pega com o bico. Eu conheci uma pessoa... É o filho da minha irmã. Eu conheci uma pessoa que estudou... Em teatro do Galinho, tem teatro. É. O Eric tem guardará. Eric, quando tu foi embora, beleza? João da Pinguim. Deu certo? Graças a Deus. Tá dando certo. Só, os pessoal que eu entrevistei comendo aí estão aprovando. Estão aprovando. A tendência é só melhorar. Daqui um ano, gente, vai estar bem melhor. Tu é a do caixa. Hoje eu fiz tudo, né? Porque inauguração, não tem coisa, mas hoje eu fiz tudo. Agora que eu vim pro caixa. Vai ter um culto lá em casa hoje. Vai ter? Que horas? 7:30. 7:30? Se eu não tiver aqui, eu vou. Porque eu acho bem provável que eu esteja aqui, né? Eu fui pra igreja domingo. Eu fui lá pra Wesleyano. Wesleyano? Uhum. Falei com o Neemias lá, com a Rayane. É. Eu já vou que eu tenho que filmar muita coisa. Sim, senhor. Fiquei bonita? Pô. Se bem que de todo ninguém fica bonita. Não tá bonito, sim. Obrigada. Olha o bolo, menino. Ninguém comeu o bolo ainda. O bolo da inauguração. O bolo da inauguração. Ainda vai ser devorado ainda. Isso aqui é um papel de arroz, gente, em cima do bolo, com a foto da padaria. Amor, paz, fraternidade, esperança, fé, progresso, saúde. Que é o alto atendimento aqui, né, da lanchonete, né? Thank you.
sanduíches, tudo. Tem sanduíche natural. Servite natural. O Zoom travou. Não. Não, eu tenho que terminar. Hein? O Zoom travou. Eu dei um zoom na placa ali e travou. Cadê? Ou não, voltou. Cuidado, senão vai demais. Acho que é... Oi? Ei, muito trabalho. Aqui é a parte de fabricação de pão. Isso aí é pra... é quibe? É. Eu pensava que isso aí era carne, né? Não, né? Nem carne, quibe. Aqui é o... Marcos. Marcos. Tá com o zoom, Marcos. Travou o zoom aqui. Oi? Tem que ser de longe. Travou o zoom. Marcos de Porto Velho, né? É, Marcos de Porto Velho. Vai hoje, Marcos? Padeiro, né? É, qual é tuas habilidades? Aqui ele tá falando do leite. Padeiro, pizzaiolo. Padeiro, confeiteiro, salgadeiro, cozinheiro. Cozinheiro. Aqui é uma batedeira para fazer bolo. Gente, deu problema na máquina aqui, travou o zoom. Tô gravando muito próximo. Mas vou ter que terminar assim. Aqui é o setor das máquinas. Dos padeiros. Aí aqui tem essa vista aqui com lá para padaria. O salão, né, da padaria. Esse vidro aqui, frido. Batendo massa. Assando os bolinhos aqui. Vamos
É o pão francês aqui. Pão massa fina que a gente chama. Né? Tem uns pão aqui, um pão de forma bonito. Galego, faça o seu pedido aí, o seu agradecimento. E para Deus abençoar todos nós, né? Abençoar todos os clientes, todo o povo do Guajará Mirim, abençoar a nossa estrutura aqui para que cada dia nós possamos crescer, mas sendo felizes e continuando sendo honestos. Bom, agradecer os amigos aqui que nos auxiliaram aqui. Deus abençoe a todos eles também. Tá com zoom, travou a bicha. Por isso que eu botei de longe. Deixou. Mas eu tô precisando que tu venha fazer uma correria no meu detalhe. Só o proprietário aí. Do... A padaria Guajará. Está sendo inaugurada hoje, 28 de novembro de 2018, quarta-feira. Um grande ventilador aqui, novo. Quer falar alguma coisa sobre o Zebrinho? Sim, aqui. Grande obra. Se o carro que leva para o seguro, trazer o carro para segurar. Então é isso aí, gente. Vamos encerrar aqui. Mostrando aqui as bebidas, né? Só não tem álcool, gente. Não tem bebida alcoólica, não. Agora suco, guaraná, refrigerante tem. É isso aí, gente. Muito obrigado a todos que... Deu um probleminha no Zoom aí, tive que terminar a matéria
com esse problema, mas valeu. Um abraço a todos aí, pessoal do meu canal. É, brevemente estarei fazendo novos vídeos aqui de Guajará-Mirim para vocês. Tchau, um abraço aí. Obrigado aos clientes que vieram aqui na inauguração. É, continue vindo aqui, gente. Tem tudo a melhorar aqui a padaria Guajará, para melhor atender a população de Guajará-Mirim.